Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Apareceu a Margarida, né? Que tava sumida, né, gente? Eu tava sumida porque eu tava fazendo exames, né? Eu tinha alguns exames para fazer. Gente, tá um barulho. Eu acho que a prefeitura tá cortando o matinho que nasce na calçada, então. Ignora aí o barulho da máquina lá, ó. E o Custalatina ainda para variar, né? Tava sumida, gente, porque eu tava fazendo exames, eu tava esperando o resultado de alguns exames, eu estava esperando passar com o médico, né? O oncologista, o mastologista, oncologista, cirurgião, né? Que a gente passa com esse médico que é essas três categorias. E ontem foi o dia, né, gente? Ontem, dia 18, era a minha consulta. E o que ia se decidir no meu tratamento, né, do câncer de mama. Para quem tá chegando agora no vídeo, em fevereiro, né, fevereiro para março, eu descobri um nódulo na mama e fiz os exames e constatou o câncer de mama, né? De alguns exames constatou o câncer de mama. Então agora eu estou fazendo o tratamento. E se esse assunto lhe interessa, você será muito bem-vindo aqui. Tá? Eu acho que é um assunto bem importante. E eu vou tentar, gente, compartilhar tudo o que eu tô passando nesse período, que vai ser um período longo, né? De alguns meses. Mas com fé em Deus, nós vamos passar, nós vamos sobreviver, nós vamos voltar aqui para contar a nossa vitória, né? A nossa bênção, a nossa glória. E assim eu creio. Então, para não se alongar muito o vídeo, para ele não ficar muito compridão, né? Porque ultimamente eu ando fazendo um vídeo comprido. Mas é porque as informações são. Tem que ser bem explicadas, até para vocês não ficarem meio perdidas. Então, no último vídeo que eu gravei, eu tinha falado para vocês que eu ia fazer ultrassom, mamografia, né? Estava me preparando para esses exames. Chegaram o dia dos exames. Ultrassom eu fiz. Na mamografia eu fiz. Ai, gente, é porque os papéis ficaram todos com os médicos. Mas eu fiz, né? Eu não lembro. Eu sei que um eu fiz dia 5, acho que foi ultrassom. Mamografia eu fiz e vou falar aqui a minha experiência sobre a mamografia. Gente, não tenham medo da mamografia, né? Antes, quando a pessoa é leiga, a pessoa não estuda, não tem informações sobre um exame de mamografia, ou a gente escuta pessoas que falam que não deve, a gente fica com muito medo, né, do exame de mamografia. Mas, gente, é um exame tranquilo, não tenham medo de fazer uma mamografia. É um exame tranquilo. Dizem que você sente dor, não sei o quê. Eu não senti dor alguma, eu só senti dor na outra mama, porque, você sabe, ela tem um nódulo, é um nódulo dolorido. Então eu senti algumas dores, mas, gente, é super tranquilo. Essa mama aqui que não tem nada, eu não senti nada, absolutamente nada. Então, façam a mamografia, meninas, façam. Vá no ginecologista, se ele pedir mamografia, não fique com medo de fazer mamografia, super tranquilo. Depois eu fiz. Gente, vocês estão escutando o Lu tossindo, Lu tá com uma gripe, uma tosse, misericórdia. Já tem uma semana que ele não vai pra escola, tá de atestado médico. Levei no médico, mas eu não tô vendo, sabe? Acho que eu vou ter que levar ele no médico de novo. Tá muito frio. Vocês estão me vendo de roupão, porque eu falei, eu não vou tirar o meu roupão pra fazer vídeo, não, gente. Vocês estão me vendo de roupão, de blusa de frio, porque está muito frio aqui em São Paulo. Ontem, na hora que eu fui pro hospital, estava 5 graus. Era 5 horas da manhã. Estava 5 graus. Então, vocês me desculpem. A aparência da pessoa não está nada legal. Mas aqui, como vocês sabem, é vida real. Eu venho aqui no meu canal, nunca maqueio, nunca vou. Ai, vou mostrar uma coisa que eu não sou. Gente, eu estava muito cansada ontem. Eu estava exausta. Ontem, a hora que eu cheguei, ainda eu fui levar o Lu no pronto-socorro, porque eu lutava com muita tosse. E o pronto-socorro estava assim de gente. Então, vocês me desculpem, mas eu estou aparecendo nesse traje aqui e não vou tirar minha blusa, não vou tirar meu roupão, não, porque tá muito frio, sério. Muito, muito, muito. Acho que o Brasil inteiro tá muito frio. Então, voltando aqui ao assunto. Depois eu tive o médico pediu um ultrassom da mama. Fiz ultrassom super tranquilo, é só. Que nem você faz ultrassom de bebê. Põe o gelzinho, passa na mama. Esse resultado desse ultrassom, gente, pelo que eu li, mais ou menos, da mamografia, deu BRAD 6. BRAD é um nome que
é uma sigla, né? Que dá aos níveis do seu câncer, né? Do seu não, porque Deus é mais que quando eu falo assim, ai, meu câncer, não, não é meu não, isso aqui não é meu porque não me pertence. O câncer, né? O câncer de mama. Então ele tem o BRAD 1, BRAD 2, BRAD 3, BRAD 4, 5 e 6. O 6, e acho que tem até o 7. Os 6 e o 7 são os que são denominados câncer de mamas reais, né? Nos exames são colocados. Então o meu deu BRAD 6. E ontem eu peguei todos esses exames e levei para o médico. Vocês lembram que antes, na minha outra consulta, o médico fez uma outra biópsia na minha mama, porque a biópsia que eu tinha feito, paga, né, não tinha dado o resultado do imunohistoquímico. E então ele tinha que fazer outra biópsia. Aí ontem eu cheguei lá no hospital. Ontem também eu tinha uma consulta com uma psicóloga, que eu ia passar com uma psicóloga. Eu cheguei no hospital, acho que era 7 horas da manhã. Como eu cheguei cedo, a moça já a minha consulta com a psicóloga era antes da consulta com o médico. Só que como eu cheguei cedo, a moça já passou logo eu na frente para fazer a consulta com o médico. E foi melhor, gente, porque olha, eu nem imaginava o que vinha pela frente. E aí eu fui, passei com o médico, ele chegou, eu passei com o médico. E ele me explicou, né? Ele foi ver os meus exames, inclusive a biópsia que eu tinha feito daquela vez, né? Que foi a biópsia que ele tinha feito no consultório. O que aconteceu? A biópsia do hospital não deu o câncer. Não deu o câncer. Só que toda vez que você vai passar com o médico mastologista, ele tem que te examinar, né? Ele pediu para eu tirar a blusa, o sutiã e me examinou. Gente, eu vou contar aqui para vocês a real, o que que estava acontecendo esses dias comigo. A minha mama, ela começou a crescer muito rápido. É que eu não posso chegar aqui e mostrar para ninguém, né, os meus pechucos. Mas a minha mama, ela está deformada. Eu estou com uma mama maior do que a outra. Parece assim, ó, imagina assim, que você colocou silicone num peito e no outro não. Então a minha mama tá assim. Ele está muito grande, muito. O nódulo cresceu muito. E com isso veio muitas dores. Sério, eu estava assim, à base da dipirona. Eu tomava dipirona antes, eu me lembro, de 6 em 6 horas. Nessas 2 últimas semanas eu comecei a tomar dipirona de 2 em 2 horas, de 3 em 3 horas. Inclusive, até relatei isso para o médico lá no consultório. Então, tá um negócio assim que não tá normal, né? Não é uma coisa normal. E para variar, cheguei no hospital, o médico me fala que a biópsia do hospital não deu câncer. Mas ele, o que que ele fez, né? Ele falou, não é possível, porque a sua mama tem todas as características do câncer. E vocês lembram daquela biópsia que eu fiz paga lá naquele consultório, lá naquela clínica, lá na Vila Mariana, aqui em São Paulo? Eu fiz essa biópsia paga, que foi a primeira biópsia que eu fiz, que eu levei para mastologista aqui de Cotia. Que acontece? Naquela biópsia veio um relatório dizendo que eu estava com carcinoma. E aí ele leu, né? Que eles pegam tudo que você tem, que você já fez, eles querem para eles poder colocar no seu prontuário. Então ele leu e ele viu lá que tinha realmente um carcinoma. Aí o que que aconteceu? Migas, amigos, migas e amigos, né? Que eu sei que também tem homens que, além de ter parentes, esposas, né, namoradas que têm esse mesmo problema. Existe também, gente, o câncer de mama em homens, tá? Existe, é raro, mas existe também. Inclusive lá, eu não sei se é para tratamento de câncer, mas eu vi alguns homens lá. Então existe tratamento também do câncer de mama em homem. É raro, mas existe, tá? Então fica alerta aí. Então o que que acontece, migas? Por esse, ele chamou um monte de médico lá para poder ver, né, o meu nódulo, porque ele ficou meio até assim, sem entender, né, o porquê que o resultado da biópsia do hospital deu que eu não tinha. Ele deu lá que eu tinha ele falou o nome lá, gente, é um nome tão complicado, eu nem vou lembrar aqui, nem vou me chutar, porque eu não vou lembrar. Deu um negócio crônico. Só que ele falou que não tem como. E outra, no ultrassom. Deus linfonodos na minha axila, né? Linfonodos são aquelas as glândulas, né, que acompanham lá o câncer, né, gente, e vai se esparramando. Então, da minha mama já foi para minha axila.
Então, o que que eles decidiram, né? Foram três médicos, né? E o que que eles decidiram? Eles decidiram, né, com a concordância da paciente, nada no hospital é feito sem a concordância dos pacientes, tá? O paciente tem o direito de querer ou não, entendeu, gente? Não é nada forçado, você tem que fazer, não. É com a concordância do paciente. Como ele tem que ter um diagnóstico e como ele tem que ter o imunohistoquímico, ele tem que ter o resultado exato. Mas naquele primeiro meu já tinha saído, né? O carcinoma. E então o que que acontece? Ele pediu para fazer uma outra biópsia. É, milhas, o negócio tá bravo, tá muito, muito bom não, viu? E pediu para fazer também uma biópsia na axila. Ai, Senhor Deus, só Jesus na minha vida. E como eu sei que tem que ter, gente, tem que ser tudo muito bem feito, porque é a minha vida que tá em jogo. E assim, eu não estava assim, eu não estou, na verdade, que eu ainda sinto dores. Aguentando com as dores, tem hora que a dor vem de um jeito que, sério, eu garanto, se fosse uma pessoa fraca, ela estaria deitada. Apesar que eu sou uma pessoa que eu não me entrego muito fácil pelas coisas não, sabe? Eu não me entrego, eu sou ser humano, assim, eu tenho as minhas fraquezas, mas é só se eu não aguentar mesmo, tá, amigas? E aí, o que que acontece, gente? Eu tive que fazer outra biópsia, tá? Passou. Passou alguém ali? É o menininho da mamãe? Então eu tive que fazer uma outra biópsia e tive que fazer uma biópsia na minha axila também. Gente, agora eu vou falar sinceramente com vocês. Essa foi a pior das biópsias, a pior de todas. Que eu já tinha feito duas e aí eu tive que fazer essas mais duas. Essa foi com uma médica e o médico junto também, uma enfermeira. Mas, gente do céu, eu juro, eu tremia. Eu não sei, eu tremia do frio, né, que tava ontem, porque ontem tava muito frio mesmo. São Paulo estava um gelo e tremia do medo. Porque, ó, eu vou até mostrar para vocês, né, aqui, que aqui dessa parte aqui dá para mostrar, né, gente? Não dá para mostrar mais lá embaixo. Mas eu estou com curativo ainda, ó. Curativo eu só posso tirar amanhã, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Ó o curativo aí. Então, gente, e tem esse aqui e tem um aqui embaixo do meu peito. Esse foi o pior dos exames que eu fiz na minha vida, sério. Olha que as outras biópsias não doeram, né? A não ser a anestesia, que foi uma anestesia muito ardida. Mas as outras biópsias foi de boa. Mas essa daqui, gente, essa biópsia que foi terrível, eu tremia. E assim, apesar deles ter dado duas anestesias, que foi uma na mama e uma na axila, gente, toda vez que o médico, que a médica, na verdade, quem fez a parte da colheita do pedacinho foi a médica. E toda vez que ela aplicava aquela pistola que puxa na minha mama, gente do céu, eu juro, eu me dava vontade de gritar de tanta dor. Mas graças a Deus, né, foi feita outra biópsia na minha mama e na minha. Ele até me explicou, ele falou: talvez na vez que eu fiz aquela biópsia, eu não tenha pegado o local certo onde que está, né, o carcinoma. E dessa vez agora eles fizeram guiada por ultrassom, né? Porque aí você vê direitinho onde que tá tudo, né? Até lá eu vi, eles conseguem ver até as suas veias batendo assim, né? Eles têm todo o cuidado, até mesmo para não pegar nenhum vaso da sua axila nem da sua mama. Então, dessa vez eu fiz uma guiada que nem eu fiz a primeira, né? Guiada por ultrassom. E aí, gente, eu fiz a biópsia, saí de lá morrendo de dor, morrendo de dor. Eu já estava com dor, né, na mama por causa do crescimento do nódulo. E depois disso, piorou 1000%, sabe? 1000%. E eu estava com muita dor e ainda assim eu esperei mais umas 3 horas para poder passar com outro médico, para poder eles me encaminhar. Porque eu falei com o médico assim: olha, eu não estou aguentando, né? Eu não estou aguentando mais essa dor. Eu estou com medo porque esse nódulo está crescendo e quanto mais tempo vai passando, eu vou ficando com medo dele se
Sabe? Não sei, gente. Você não sabe o que tá acontecendo. Se tá doendo todos os dias, alguma coisa errada tá acontecendo aqui. Não é normal, né? Doer. Porque no comecinho, quando eu descobri, não doía, mas agora começou a doer muito. Então alguma coisa tá acontecendo aqui dentro. Só que você não sabe, você é leigo, você não entende. Você não sabe o que que tá acontecendo. Você vai ficar tomando dipirona a vida inteira? Não. Então eles tinham que ter uma providência. E eu falei para ele, eu não tô aguentando de dor, eu tenho que... Aí ele perguntou quantas vezes eu tomava dipirona, eu falei: toda vez que me dá dor. Então, se tá aqui 2 horas me dá dor, eu tenho que tomar dipirona, porque senão eu não consigo. Sabe? Tá virando um negócio assim, uma bola de neve, que eu já não tô conseguindo me controlar. Então, eu falei com ele, tudo isso, e ele ficou preocupado, porque ele achou que o nódulo da outra consulta para essa cresceu muito, e realmente cresceu. Ele está muito grande. Então, que foi, que se foi, que se que o médico se resolveu? Depois da biópsia, ele foi conversar com uma outra médica. E ela olhando todos os meus exames, olhando tudo, eles decidiram, né, para poder diminuir o nódulo, né? Eles decidiram começar a quimioterapia. Antes da quimioterapia, gente, ó, eu tenho um monte de papel aqui do hospital, ó, tá tudo aqui. Antes da quimioterapia, eu tenho que fazer ainda 3 exames. Um é uma tomografia, né? Uma tomografia que eu vou ter que fazer. E essa tomografia é por dia. Ó, deixa eu pegar aqui os papéis, ó. Não, deixa eu começar certinho. Dia 26 do 5, agora, que acho que é na quinta-feira que vem, eu vou ter que fazer uma cintilografia óssea com SPECTs. Não sei, não entendo nada, gente. A pessoa que corria de médico, né? Vocês veem aí como é a vida. Eu era uma pessoa que eu não queria ir nem no pronto-socorro ali para tomar uma injeção, nem para tomar nada. Então eu corria de ir no médico, e agora eu tenho que estar vivendo no médico, né? Então vocês, migas, se cuidem, hein? Se cuidem, gente. Olha, eu é assim, é uma coisa assim que eu falo para vocês, de coração. Mulheres, homens, façam seus exames todos os anos. E ainda assim, a gente vê histórias, né, que gente que faz exame todos os anos ainda se dá mal. Então faça seus exames todos os anos, gente. Faça mamografia, amigas. Passe com o ginecologista, faça Papa Nicolau. Faça tudo certinho, porque vocês evitam, olha, muita coisa, tá? No dia 26 do 5, eu tenho esse exame, né? Vai ser às 9h30. Então eu tenho que fazer esse exame, né? Dessa cintilografia óssea com SPECT. Quem já fez esse exame, fala aí pra mim como é que é. Que eu mesmo não tenho noção nenhuma como é que é. Eu só sei que tá dizendo aqui que o exame apresenta duração aproximada de 4 horas. Pra vocês verem como o negócio é brabo, né? Aí depois, gente, eu tenho que fazer uma tomografia. Tá até aqui a tomografia, ó. Aqui tá aqui, ó. Antes, né? Não, essa daqui já é depois da quimioterapia. Eu tenho que fazer uma tomografia, o resultado do último exame de sangue que eu vou fazer é a minha tomografia, dia 8 do 7. Essa cintilografia óssea não é no Hospital Pérola Baita, porque eles dizem que eles não têm o aparelho, né? Porque vocês sabem que o Hospital Pérola Baita, eles vão mudar para aquele lugar onde era a Cracolândia. Vocês lembram? Quem nunca viu falar da Cracolândia aqui, né, gente? Aonde é a Cracolândia, onde era a Cracolândia, fez o Hospital Novo Pérola Baita. E vocês viram que, se vocês verem aí nos jornais, tudo, as pessoas, né, que moravam ali, né, os usuários de droga que moravam tudo ali, eles, a polícia tirou tudo e eles foram para um outro lugar aqui em São Paulo que tá dando mó, bicho, tá dando mó dor de cabeça. Então, ai, é só Jesus na causa. Então o hospital, ele só vai ficar aqui na Brigadeiro Luiz Antônio, que é ali perto da Avenida Paulista, esse ano. O ano que vem o hospital vai mudar. Provavelmente eu vou mudar para lá também, porque o meu tratamento, pelo que eu entendi, é até o ano que vem. Então, provavelmente eu também vou ter que ir para lá. Então, nesse hospital aqui não tem. Eu vou ter que ir lá no Heliópolis. Gente, eu vou ter que ir em Heliópolis. Heliópolis. E Nova Heliópolis, para fazer esse exame. Aí, essa tomografia aqui, que eu vou ter que fazer, essa sim é no hospital, lá no onde eu fiz a ultrassom da mama. É dia 8 do 7, às 8 horas, que é a tomografia, né, que eu vou ter que fazer. Minha irmã até falou que ela já fez também, quando ela tava para operar o mioma. A minha irmã disse que ela fez também, né? Ela falou que é tranquilo, não tem nada demais. É só passar naquela máquina, né, não sei. Aí,
No dia 2 do 6, né? Eu tenho que fazer um exame de sangue. O exame de sangue é completo. Eu vou ter que fazer o exame de sangue, porque é todo assim o protocolo de quem faz quimioterapia. Gente, então, voltando aqui. O médico que eu passei, que era o que eu passava da outra vez também, ele decidiu começar com a quimioterapia. Por quê? Porque ele achou que esse caroço, ele e outros médicos lá que estavam lá, ele achou que esse caroço está crescendo muito rápido. Então, ele decidiu com a outra médica fazer a quimioterapia. Eu vou fazer 8 sessões de quimioterapia. Vai ser 4 vermelhas e 4 brancas. Vai ser 8 sessões de quimioterapia. Então, para começar a quimioterapia, eu tenho que fazer todos esses exames e ainda tenho que fazer o exame de sangue, que é um dia antes da quimioterapia. Eu também vou ter que fazer um ecocardiograma, porque vocês sabem que eu já tive um problema de coração. Inclusive, eu relatei lá também para eles, né, que eu tive esse problema de coração há uns anos atrás, 2016. Fiz todo o tratamento com o cardiologista, tomei remédio. Vocês lembram que eu tomava bastante medicação. E depois eu parei, porque o médico falou que o meu coração tinha normalizado, né? Tudo, mas o que que acontece? Eu tinha pressão alta e tenho ainda, eu acho que pressão alta é uma coisa que você sempre vai ter. Se você teve uma vez, você sempre vai ter. E eles decidiram, os médicos também, que eu vou ter que continuar tomando o remédio de pressão que eu tomo, né? Eu tomava lá na época o losartana e vou continuar tomando o losartana. Porque ela falou que para uma pessoa que faz quimioterapia não pode estar com a pressão alterada, então tem que ser a pressão controlada. Então eu vou tomar o losartana, vou voltar. Ela até me passou a receita, tá aqui para pegar o losartana. Eu vou pegar, vou. Eles falaram que pega no posto ou pega em qualquer farmácia, né? Também de graça. Vocês sabem que esses remédios que eu pego do Lu, porque o Lu tem bronquite. Ontem mesmo eu peguei o do Lu de bronquite de graça, a bombinha. Então qualquer farmácia dessas cadastrada pelo governo, a pessoa pode ir lá com seus documentos e pegar o remédio de pressão. Acho que é pressão, diabetes, asma, né? Que você pode pegar de graça, gente. Então, a receita tá aqui, eu vou pegar o remédio. E aí eu vou ter que fazer esse exame de sangue. E no outro dia, que é no dia 3, eu vou ter que fazer a minha primeira quimioterapia. Eu vou fazer a minha primeira quimioterapia, tá? Aí, que nem eu falei, 4 vermelhas e 4 brancas. Gente, assim, eu estou muito assim, ansiosa pelo começo da quimioterapia, né? Porque eu sei que nem eu passei com a psicóloga ontem também, né? Foi a primeira vez que eu passei com a psicóloga. Não, eu passei uma vez lá no hospital de Itapecerica, quando meu filho ficou internado, né? Vocês lembram que eu contei a história dele. Mas naquela época eu era uma garota, né? Eu tinha o quê? 27 anos, 28 anos. E naquela época eu tava muito debilitada, né, da situação, meu primeiro filho. Então não foi uma experiência muito legal eu ter passado com uma psicóloga. Eu acho que piorou ainda mais o que eu estava sentindo naquele momento, porque em vez de eu falar com a psicóloga, eu chorei o tempo inteiro. Então, não foi uma experiência muito legal. Então, eu levei isso como assim, eu achava que se eu passasse com a psicóloga agora, ia acontecer a mesma coisa, né? Mas, gente, foi tudo diferente. Tudo diferente. Eu cheguei lá, né? Ela se apresentou, ela já sabia meu nome pela ficha, e a gente começou a conversar, e ela me perguntou qual foi a minha reação ao saber que eu estava com câncer, né? E qual foi minha reação? Eu contei a ela, né? Falei como que eu descobri. Ela perguntou também e contei a ela qual foi a minha primeira reação. E eu falei que a reação, a sua primeira reação, quando você escuta essa palavra assim, câncer. Ah, você tá com câncer. O que que você associa? Um ser humano, vai. Um ser humano que nunca teve nada que nem eu. Eu era uma pessoa que eu não bebia. Assim, eu bebi uma cervejinha de vez em quando com meu esposo. Eu era uma pessoa que eu fazia caminhada. E vocês viram, quem me acompanha há muito tempo, desde lá da outra casa, vocês viram que eu emagreci muito. Da mudança daquela casa para essa, eu pesava lá 100 quilos. Eu vim para essa casa aqui, eu comecei a ficar com 89 quilos.
88 quilos, eu emagreci bastante, eu tava cuidando mais da minha alimentação, eu tava cuidando mais da minha saúde, eu tava cuidando mais do meu espiritual, porque não adianta também só você cuidar da parte do corpo e esquecer da sua cabeça, do seu lado espiritual. Então eu tava cuidando mais da minha parte espiritual, estou, né? É um aprendizado todos os dias da minha cabeça. Eu estava, vocês lembram também que eu tive, há uns anos atrás, eu tive depressão, depois eu tive síndrome do pânico, depois eu tive ansiedade, então foi tudo, sabe? Um negócio doido na minha vida e eu fui, gente, aprendendo a me curar com a ajuda de Deus, primeiramente, e sabe, eu procurava fazer tudo que era melhor para mim, para minha vida, comer coisas mais saudáveis, né? Eu nunca fumei, nunca bebi. A minha família, ninguém nunca teve câncer de mama, que nem eu falei para vocês. Então, agora vocês imaginam uma pessoa, né, na sua plena, consciência, e você, de repente, assim, do dia para a noite, você chega, faz um exame, ah, você tá com câncer. O que que você vai pensar? Ah, eu vou morrer. Porque a palavra câncer é isso, gente. A palavra câncer é aquele negócio assim, você está com câncer, já vai morrer, né? E nem sempre é assim. Eu não vou dizer que às vezes acontece mesmo que eu tive na minha própria família experiências de pessoas que descobriram câncer e passaram 2, 3 meses a pessoa faleceu. Então você já leva aquele medo daquela experiência que você já passou da sua família. Então, assim, eu tava falando para ela, a minha primeira reação foi essa de pensar que eu ia morrer mesmo. Sabe que ah, descobri, vai passar 2 meses e vou morrer, acabou. Então, aí a gente conversando tudo lá, né? Eu falei de várias coisas. E ela mesmo, eu sou uma pessoa que eu, depois que passou essa fase, que eu fiz aquele vídeo para vocês chorando, que eu fiquei naquele dia eu estava muito triste pelos meus filhos, né? Principalmente pelo Lu, que o Lu ficou bem, bem chateado naquele dia. O Lucas, ele é mais que nem eu, assim, sabe? O Lucas, ele é mais assim, ele é um menino que ele sente, né? Mas ele aguenta mais. Agora, o Lu, não. Então, eu falei para ela, no primeiro impacto, foi isso que eu pensei. Eu pensei mesmo que eu ia morrer e pronto. Só que conforme eu fui estudando, sabendo, vendo outros casos, porque eu acho que é muito importante também você ver outras pessoas que estão passando ou que já passaram por isso, ver a opinião de todo mundo, assistir vídeos que te motivam, né, que te ensinam muita coisa que existe, gente, no YouTube. Então, eu passei a acreditar, sim, que tem uma cura, sim, que tem um processo dolorido, mas que não é impossível, que nem a médica lá eu lembrei da mastologista daqui. Dolorido sim, mas impossível não. Então, eu conversei várias coisas com ela, que eu não vou ficar falando aqui para vocês, senão o vídeo vai ficar enorme. E o que que ela me disse da conclusão? Que ela falou para mim? Que foi uma coisa que nem eu esperava que ela ia falar para mim, porque eu sou a paciente, né? Ela que é a médica. Então ela falou para mim: você é um tipo de paciente que veio preparada. Você não é um tipo de paciente que eu vou ter que orientar, porque ela falou que existe muitos, que ela tem que fazer entender que você está com a doença, mas você tem que entender que você tem que correr atrás para você se curar, você tem que correr atrás dos procedimentos, você tem que fazer tudo que vem no seu alcance. Se tá com aquilo, vamos enfrentar então, gente, vamos para frente, vamos, né? Ela falou que tem muitos pacientes que você tem que pôr e entender que não significa que você está com uma sentença de morte, né? Que você pode se curar, que você vai fazer o tratamento, que. Ela até questionou da parte da mama, da questão de você ter que perder uma mama. E eu já estava muito bem esclarecida com ela, assim, muito bem esclarecida sobre isso. Eu até conversei com o meu esposo, porque tem uma grande chance de você perder a mama. Tem uma grande chance do médico falar: ó, sua mama está toda comprometida, mas para poder você viver uma vida normal e ser saudável, você tem que retirar toda a sua mama. Então, isso tudo já estava elaborado na minha cabeça e ela perguntou isso para mim. E eu falei, o que que eu falei para ela? Tô preparada. Tô preparada para qualquer coisa, tô preparada. Ela perguntou da queda de cabelo.
Isso aí eu já sei que vai acontecer. Tô preparada também. Então, gente, ela falou que eu sou uma pessoa que já chegou preparada. Já cheguei para ela pronta. Não precisou ela vir me orientar, fazer, não é assim, sabe? Aquela coisa de psicóloga, não pode ser, você não pode pensar assim. Então, eu penso muito positivo. É claro que tem horas que me bate aquele negócio, aquele medo, né? Mas eu penso muito positivo e tô correndo atrás do meu tratamento. E é isso que todos têm que fazer, correr atrás do que é possível para você, né? O tratamento não é fácil, gente. Olha, eu contei aqui para vocês que eu passei por mais duas biópsias que foram bem doloridas, mas eu aguentei isso. E assim, tudo passa, né? Ontem eu tava lá sofrendo com a biópsia, hoje eu tô aqui de boa na minha casa, tomei um cafezinho, tomei um banho, tô quentinha. Então tudo passa. Vocês têm que entender que tudo vai passar e que você está fazendo isso pelo seu bem maior, que é a sua vida e a sua saúde, né? É muito bom viver, é muito bom ter saúde, né, gente? Então vamos lutar para o que Deus deu para a gente, que é uma bênção a gente estar aqui hoje e viver a nossa vida e ter as pessoas que a gente gosta do nosso lado, a gente poder fazer o que a gente gosta, o que a gente quer, sabe? Viver, ó, abrir a janela e ver o dia, e ver as plantas, e ver os bichos, né? Então, ela falou que. É tanto que ela nem me pediu retorno, gente. Ela falou: se eu quiser um dia ir passar lá na consulta e marcar com ela, porque ela tá lá todos os dias, das 8 à 1 da tarde, eu posso marcar a hora que eu quiser. Porque às vezes ela disse que tem pacientes que ela tem que pedir para retornar. Então, eu não vou precisar, graças a Deus. Inclusive, ontem. A moça até marcou aqui para mim, né? O psicólogo falou: não, não, eu já passei. Ela falou: só se eu quiser. Então, eu falei: quem sabe, né? É sempre bom você conversar com uma pessoa estudada e que sabe pôr as palavras para você, né? E te falar de um jeito. Como que eu vou dizer? De um jeito que você se sente acolhido, né, gente? Então. Graças a Deus passei com a psicóloga. Não foi uma experiência ruim como da outra vez, quando meu filho ficou internado. Foi muito bom. E aí depois eu fui marcar minhas químio. Também teve um processo de tipo na sala da outra médica que marca as químio, duas médicas. Teve uns processos estressantezinho lá, que tava faltando uns papéis aí, porque o outro médico tinha levado os papéis e ele tinha ido embora. Mas graças a Deus, eu guardo tudo no meu celular. Tudo assim que é de exame, eu coloco no meu celular. Ou porque a empresa, a clínica mandou pro meu celular por e-mail, por WhatsApp. Então tava tudo no meu celular. Graças a Deus, tava tudo no meu celular. Então tudo que eles precisavam, passava pelo e-mail pra médica e ela imprimia lá. E aí, graças a Deus, gente, consegui liberar minha quimioterapia, né? Porque se qualquer coisinha que tiver errado, eles não liberam. Graças a Deus, consegui. Estou muito confiante nessas quimioterapia, porque eu sei que nem a médica lá falou para mim, quando você não tem o controle das coisas na sua mão, você fica perdido, que nem eu fiquei com medo, né? Porque estava crescendo. Agora, quando você tem o controle tudo na sua mão, e ela disse que a quimioterapia é isso. É o controle de tudo ali na sua mão, porque você sabe que você está colocando aquele remédio que vai diminuir aquilo lá, porque o meu processo é assim. Os médicos, ela até me falou, vai ser primeiro a quimioterapia para diminuir o nódulo, depois vai ser a cirurgia para retirada. Não sei, gente, se vai ser tirar minha mama. O hospital, eles oferecem tudo. Se, tipo, você retirar a mama e ter que reconstruir, o hospital oferece também a prótese de silicone, tá? Então, eu não sei o que vai acontecer, ou se eles só vão retirar a parte de dentro e restaurar com prótese de silicone, não sei. Eu só vou saber isso depois que eu fazer a quimioterapia, tá? Que eles vão fazer mais exames e vai se resolver. Então, eles vão começar pela quimioterapia para eles diminuir o meu nódulo. Eles vão diminuir o máximo que eles puder com a quimioterapia. Depois eu vou passar pela cirurgia, a médica falou. E depois, quando eu me recuperar, eu vou para radioterapia, tá? Esse vai ser o meu processo. As minhas quimioterapias, né, que nem eu falei, vai começar no dia 3. Eu tenho que ir bem alimentada, ela falou, bem alimentada. Com o exame de sangue, né, que eu vou ter que fazer, com os outros exames para o médico ver.
com o ecocardiograma, eu tenho que ir bem alimentada, eu tenho que levar uma blusa de frio, ela falou, porque lá a sala é bem fria, onde você faz quimioterapia, tem que levar uma blusa de frio e tem que ir com maior de 18 anos, porque às vezes a pessoa passa mal. Inclusive, eu também já peguei vários remédios lá, lá dá tudo, gente. Eu peguei vários remédios que são para quimioterapia e um eu já tive que começar a tomar agora, é hoje, né? Já peguei também, tá aqui a receita, ó, foi tudo pegado lá no Hospital Perola Abate. Só um que não tinha, e aí eu acho que eu vou ter que comprar. Mas o rapaz disse que tá no posto, gente, mas se lá não tinha, imagina no posto. Então, isso aqui é de menos, né? Isso aqui eu posso comprar, não tem BO, não. Tem que ir bem alimentada, que nem eu falei para vocês, né? Tem os exames de sangue. Se eu tiver diarreia, se eu tiver náusea, tem um remédio também aqui. Se eu tiver diarreia, tem um remédio. Se eu tiver tontura, tem remédio. Para tudo tem remédio aqui, gente. Tudo que você precisar no dia da quimioterapia, tem aqui o remédio. Ela falou, se caso eu passar mal com alguma coisa, né? Muito mal, porque tem gente que passa, né? Ela falou que o certo mesmo é você ir no, na, lá na. Lá no próprio hospital, né? Porque lá eles têm a enfermagem e eles te atendem. Mas, tipo, que nem eu moro aqui em Cotia. Se for um caso, Deus o livre que não vai ser, que vai dar tudo certo. Mas se for um caso extremo, ela falou que eu posso ir no pronto-socorro e falar que eu sou uma paciente oncológica, explicar tudo, que tudo vai dar certo. Que mais que ela me falou? Deixa eu ver, gente. É tanta informação que você fica assim, sua cabeça fica meio zonza. Da quimioterapia eu já falei, da cirurgia eu já falei. Eles passaram bastante dipirona também, porque eu tava falando que eu tava com muita dor. Ontem eu tomei dipirona e já deu uma aliviada. Hoje de manhã eu já tomei uma outra dipirona, já deu aliviada. Hoje eu tomei também o primeiro remédio que é por. A minha irmã disse que é por estômago, que ontem eu falei com ela. Ela falou que é para preparar o seu estômago tal. Vamos para a parte de alimentação. Eu perguntei sobre alimentação, né? Porque o povo fala. Tem muita gente que fala sobre o tipo de alimentação que você tem que comer quando você está com esse problema tal. Ela falou que a alimentação é normal. O que você come, o que você gosta. Ela falou que eu posso comer tudo que eu gosto. Tudo que eu quiser eu posso comer. Só que ela aconselha assim, eu não comer fora. Ela falou que não é muito bom eu comer fora. Tipo assim, ah, vou comer. Porque ela disse que você não sabe como que aquela comida foi feita. Você não sabe como que aqueles alimentos foram higienizados. E ela falou, para uma pessoa normal, assim, né, normal, que não, que a saúde tá boa, uma diarreia é uma diarreia normal. Agora, para mim, que sou uma paciente oncológica, uma diarreia já não é normal. Então, ela falou que é evitar ficar comendo fora. Eu até falei ontem lá no carro, os pastelzinhos do final de semana que a gente tava comendo na feira já era, né, gente? Os pastelzinhos. Então, pastelzinho com caldo de cana. Então eu não vou poder ficar comendo fora. Ela falou assim: é claro que você tem que ter uma vida mais saudável, né? Evitar umas coisas que não tem nada a ver, tipo refrigerante, ai, muito açúcar, né? Mas ela falou que não que eu tenho que me privar de que eu tenho que comer nada, ai, que eu não tenho que comer nada. Ela falou que a quimioterapia dá algumas reações também, que eu já sei mais ou menos, né? Porque eu assisto vídeo de meninas, de amigas aí que tem o mesmo problema que eu. A quimioterapia ela falou que dá coceira, dá pele, a pele fica muito seca, nasce afta. Tenho todos os remédios para isso aí que eles já passaram, gente. Nasce afta, dá vômito, né? Dá tontura, suas unhas ficam pretas, o cabelo vai. Ela falou que com 15 dias que eu fizer a minha primeira quimioterapia, o meu cabelo vai começar a cair. Mas tranquilo, sabe? Isso é o de menos, que nem eu falei. Lá pra psicóloga, se for pra cair cabeça, se for pra arrancar peito, se for pra tudo, gente. E eu viver saudável sem isso aqui, porque olha, ninguém merece, sabe? Isso aí, que nem ela falou pra mim, que é um peito, o que é um cabelo na sua vida, né? Na sua saúde, não é nada, né? Então, tipo assim, gente, não fique pensando nisso. É claro que, nem eu falei da outra vez, é a nossa vaidade, é uma vaidade, né? Mas depois você pode se dar jeito para tudo nessa vida, né? O cabelo ele vai crescer depois naturalmente, né? A mama você pode reconstruir, que nem ela falou para mim, vocês, a maioria, ela falou, a maioria das pacientes são gente jovem.
Então elas podem reconstruir a mama. Ela falou, você pode reconstruir sua mama depois. Então é isso, tá? Então, esse foi o procedimento. Dia 3 é a quimioterapia, a primeira quimioterapia. Alguns exames para fazer. Vou ter que voltar a tomar remédio de pressão, gente. Tem um exame de ecocardiograma para fazer também. E tá assim, minha vida. Olha, é uma correria, uma loucura, gente, uma loucura, mas tudo em favor da minha saúde, né? Sabe, para você. Por isso que eu falo, a gente tem que agradecer todos os dias, a nossa vida, a nossa saúde. Porque você pode ser milionário, sério, você pode ter mansão, carro, moto, bens, ai, ser famoso, tal. Sabe, você pode ser um bambambam. Mas se você não tiver a sua saúde em dia, se você não tiver a sua saúde, gente, eu falo, não é só a saúde do seu corpo, não. É a saúde mental e espiritual. Se você não tiver o equilíbrio dessas três coisas na sua vida, isso aí não vale de nada. Nada, nada, nada. Você acaba perdendo tudo. Tudo é nada na frente disso aí, sabe? Porque não tem dinheiro que pague, não tem dinheiro nenhum nessa. Não tem coisa alguma, nenhum bem, nenhum. Sabe? Nada que pague a sua saúde e o seu bem-estar e a sua vida. Gente, não tem nada, sabe? Você, quando você vive, que nem eu falei, quando você vive o seu mundinho, você, meu mundinho é esse aqui, mas sai, gente, sai para vocês ver a vida de outras pessoas doentes também. Porque lá não é só eu, né? Ah, não é só, só tá eu lá, não. É muita gente. Então, não subestime nada, sabe? Além de Deus e da sua saúde. E do seu bem-estar físico, mental, do corpo. Se você puder fazer por você, é um grande bem que você faz, sabe? Você fazer por você. Então é isso, tá, amigas? Eu vim contar aqui para vocês um pouco. Olha, o vídeo acaba sempre ficando grande, mas é tantas informações e ainda. Assim, se eu fosse contar detalhadamente, daria mais de 1 hora de vídeo. Mas eu vou dizer aqui para vocês: eu estou bem, tá? Tô bem. Tô na base do remédio, mas tô bem. Mas com fé em Deus, depois da minha primeira quimioterapia, eu tenho certeza que esse negócio vai diminuir, vai começar a diminuir a dor, né, gente? Vai, né? Vai começar a se encaminhar. Ontem eu saí de lá muito feliz, sabe? Porque eu vi que começou a se encaminhar realmente, né? Porque eu estava com medo de chegar lá e os médicos falassem, não, tem que fazer mais isso, e vai, e sabe, o tempo vai se prolongando e você vai ficando com medo, porque você tá vendo que esse negócio tá crescendo, né? Você tá vendo as dores. Então, quando tem dor, gente, não é normal. Quando tem dor, quando cresce, não é normal você, sabe, você sentir isso. Então, eu saí de lá muito feliz, né? Eu e a minha família, né? Que meu esposo tava comigo, tomou um chá de cadeira, tadinho, ficou lá das 7 da manhã, 1 da tarde, sentado. Porque eram muitas coisas que eu tinha que fazer, né? E eles não, assim, tipo, os homens, né? Não podem subir lá, gente, onde a gente fica, porque lá tem mais mulheres, né? Então, os maridos, os acompanhantes, né? Não é só ele também, tem vários lá, né? Fica na sala embaixo, na recepção embaixo. Então, eu só ficava falando com ele pelo zap, né? Porque eu sabia que ele tava agoniado lá, porque o bichinho não gosta. Primeiro, que ele não gosta de hospital, segundo, porque ele não gosta de ficar esperando. Então. Foi cansativo, gente. De 7 da manhã até. Que a gente sai daqui 5 horas, né? Pra chegar lá 7 horas. Então, da hora que nós saímos daqui, ele fica lá das 7 da manhã até 1 da tarde sentado, não foi fácil, não. Ainda com fome, porque. Apesar que. Você vê, né? Como tem gente boa, né? No mundo, né? Gente que às vezes fazem as coisas sem interesses nenhum. Quando eu desci, quando eu fiz todos os meus exames, que era 1 hora da tarde, eu estava morrendo de fome. Eu estava com fome, com dor de cabeça, com tudo. Eu desci e ele estava lá sentadinho com a sacolinha na mão. Falei, que é isso, né? Falei, será que ele foi lá comprar alguma coisa para ele comer? Isso, desci lá que ele está com a sacolinha na mão. E ele falou que tinha ido uma ONG, né? Eu não sei como é o nome da ONG. Tá até ali o papel.
que eles oferecem um lanchinho, uma água e ainda dá um presentinho. Aí ele me deu a sacolinha e eu olhei, né? E do jeito que eu tava com fome, eu falei: Oh, meu Deus, o abençoado que me deu essa comidinha aqui vai ser abençoado, porque eu estava morrendo de fome, gente. Sério, eu tava já. Minha cabeça estava estourando de dor de cabeça. E a gente não. Eu tava com vontade de ir no banheiro fazer xixi, só que você não pode descer. Você não pode sair porque você não sabe que hora que o médico vai te chamar. Se, tipo, ele chamar e você não tiver lá, você é colocado por último. Então, eu fiquei com medo, sabe, até de ir fazer xixi e a minha bexiga chega a estar. Falei, se fosse pra fazer ultrassom de bexiga, eu tava tão cheia desse jeito. E eu com vontade, com fome, com. Ai, aí eu desci, ele tava lá sentado. Eu falei, ô, abençoado que deixou essa comidinha aqui. Ele falou que era uma moça com um rapaz lá e eles cantam, né, com violão, fazem uma oração lá para todo mundo, para os acompanhantes, para quem tá lá, e dá essa sacolinha. E tinha uma água, eu morrendo de sede. Tinha uma água, tinha uma maçã, um clube social e um presentinho, uma cartinha. O presente era um lenço. Deixa eu até pegar lá o lenço para vocês verem. É o meu primeiro lenço da quimioterapia. Deixa eu pegar lá para vocês verem. Gente, deixa eu mostrar aqui para vocês o meu primeiro lencinho que eu ganhei lá no hospital, né? Lá também eles deram absorvente, deram um monte de coisa lá, gente. Lá dá bastante coisa. Então eles me deram esse lencinho aqui, ó. Ó, é o primeiro lenço, né, que eu vou usar. Eles dá para quem faz quimioterapia mesmo, né, gente? Ó. Gente, eu não sei nem amarrar. Depois eu vou ver aí no YouTube como é que é pra. Aqui eu tô igual aquelas muçulmanas. Como é que é? Pra fazer, né? Que eu vejo lá as mulheres com os lencinhos e fica legal, sabia? Ela sabe amarrar bem direitinho, né? Então depois eu vou aprender como é que é, porque eu já sei que meu cabelo vai cair, que a médica já me avisou. E esse aqui foi o meu primeiro lenço que eu ganhei lá, que eles deram, né? Essa ONG, então. Deus abençoe a ONG, que ela cresça, né? Que ajude muito mais gente. E livrou a minha fome, livrou a minha fome que tava brava. E é isso, meu povo, tá? De imediato é isso que estava acontecendo. Então eu estava esperando acontecer tudo que tinha para acontecer antes da quimioterapia para poder vir contar para vocês. Por isso que eu demorei para vir gravar vídeo. As amigas que estão perguntando aí, obrigado, gente. Algumas perguntas lá no Instagram, porque é lá que eu sempre tento postar alguma coisa. Ontem que eu não. Como eu cheguei muito cansada e um estresse danado e o Lu doente. Então, ontem que eu não falei nada lá, mas as que estão lá, que perguntam sempre, né? Eu tento responder todo mundo. Algumas também perguntam aqui no vídeo, nos últimos vídeos, né? Que sempre aparece pra gente lá no. A gente tem um aplicativo, né? Quem é do YouTube, sabe? Todos têm um aplicativo chamado YouTube Studio, que é do próprio YouTube. E sempre, quando alguém comenta no seu vídeo, qualquer vídeo, pode ser um vídeo de 10 anos atrás. Sempre vai estar lá para você responder. Então, eles sempre mandam. Algumas comentam também, eu tento responder quando eu vejo. E é isso, tá, gente? Tô bem, graças a Deus, né? Tô bem, tô correndo atrás do meu tratamento. Tem dia que eu fico triste, tem dia que não, mas a maioria dos tempos eu fico alegre, tá? Graças a Deus. Sou uma pessoa muito alegre, apesar de tantas coisas que acontecem na vida da gente, né? Porque a gente sabe que tem muitas coisas que acontecem fora das câmeras, né? Que a gente não pode contar. O Lu tá tossindo, gente. Nossa, o Lu tá tossindo. E é isso, meu povo, tá bom? Espero aí que vocês tenham gostado. Desculpe mais uma vez que o vídeo ficou longo, né? Mas eu tentei aqui explicar tudo o que se aconteceu e tentei aqui resumir mais ou menos tudo que aconteceu durante esses quase um mês, que eu acho que foi quase um mês que eu gravei o outro vídeo. Quimioterapia marcada, graças a Deus, exames marcados, tudo certo, gente. E rezem por mim, continue orando por mim, continue rezando por mim, continue pedindo, sabe, nas suas orações, a minha saúde, a minha restauração de vida, minha restauração da minha saúde. Eu sou muito grata mesmo, muito obrigado, tá? Mais uma vez, que Deus abençoe a vida de todos vocês, muita saúde para vocês, muita gente. Quando eu vejo assim, ah, fulano tá fazendo muita saúde. Muita saúde. Desejo muita saúde. Facebook manda lá. Fulano tá fazendo.
Primeira coisa que eu escrevo, muita saúde, muita, muita, muita saúde mesmo. Primeiro lugar, muita saúde. Depois o resto você corre atrás, que aí você vai ter força, saúde para correr atrás do que você quer. É, então é isso, tá bom? Volto aqui, não sei quando, mas volto, tá? Para contar para vocês como é que foi, tudo certo, quando passar um pouco o período. E eu volto aqui para contar para vocês. Um grande beijo, gente. Fiquem com Deus, muita saúde e até o próximo vídeo. Tchau!